Olá, meus queridos irmãos e irmãs, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Está no ar mais um programa Comunidade Viva aqui pela sua rede Nazaré de Televisão. Eu sou o seminarista Alberto Cardoso do Seminário Maior São Pio X de nossa arquidiocese. Eu quero acolher todos vocês, você daqui de Belém do Pará, da região metropolitana, também você que nos acompanha em uma das nossas várias retransmissoras espalhadas por toda a Amazônia Legal. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Hoje nosso programa veio até o bairro da Côndor, aqui em Belém, conhecer um dos mais novos santuários arquidiocesanos de nossa igreja particular, de nossa arquidiocese de Belém, que tem uma devoção muito forte aqui no bairro da Côndor e também em outras localidades. Nós estamos então aqui na paróquia Santuário de São Judas Tadeu. Vamos juntos conhecer um pouquinho das atividades pastorais, dos grupos, dos movimentos aqui dessa porção do povo de Deus. Tudo isso no nosso programa Comunidade Viva de hoje, e você é o nosso convidado especial. Muito bem, então nosso programa Comunidade Viva no ar aqui na sua TV Nazaré. E hoje, depois de uma grande e abençoada reforma, né, a paróquia São Judas Tadeu é elevada à categoria de santuário arquidiocesano de nossa igreja particular. Estamos aqui agora com o padre Rafael, ele que é o pároco aqui da paróquia, pároco e reitor agora, né, padre, que é rei de santuário também. Padre, seja muito bem-vindo ao nosso programa Comunidade Viva. Então conta pra gente, padre, um pouquinho dessa realidade de paróquia, realidade de pastoral que o senhor experimenta aqui na paróquia São Judas, né? Quais são as atividades, né, que são desenvolvidas ao longo da semana, as pastorais que aqui desenvolve o seu trabalho? Então, uma alegria poder receber novamente a Fundação Nazaré e poder compartilhar um pouquinho dessa experiência pastoral aqui em nossa paróquia. Para quem não conhece, a paróquia São Judas Tadeu fica no bairro do Côndor e já tem 67 anos de história, de fundação. Ela foi fundada no dia 6 de janeiro de 1956, é a 18ª paróquia da Arquidiocese de Belém, na época em que Dom Mário Vilas Boas era o arcebispo de Belém. Ela foi desmembrada da paróquia Santa Teresinha do Menino Jesus nos Jurunas. E ao longo dessas décadas, destes anos, ela vem crescendo, se expandindo. Atualmente nós somos aproximadamente 30 realidades pastorais. Temos 10 pastorais, 9 serviços, 5 movimentos, 6 setores missionários e uma nova comunidade que é o Querigma. Então, essas forças vivas que compõem a paróquia São Judas hoje são responsáveis pela animação pastoral, missionária, espiritual, litúrgica da nossa paróquia de São Judas Tadeu. Muito bem. E certamente tem uma presença muito significativa aqui no bairro da Côndor, né? A gente fica localizado logo aqui na Alcindo Cacela, não é isso? Já aproximando ali da Estrada Nova, Praça Princesa Isabel. Uhum. E certamente um trabalho muito significativo e importantíssimo para essa região. Padre, agora conte para a gente, depois de 2 anos, a gente retorna aqui à paróquia, né, e a gente percebeu que passou por uma grandiosíssima reforma. Conte para a gente como foi esse processo, então, né, para reformar a igreja, reconstruir a igreja e também, né, esse sonho de nosso arcebispo de elevar também a categoria de santuário arquidiocesano. Então, estava até relembrando que na ocasião da última visita da Fundação Nazaré, da sua visita, nesse dia choveu bastante, a nossa igreja ela foi para o fundo antes de ser reformada. Então, uma das motivações que também na época nos levou, que nos encorajou a essa reforma, foi essa situação, né, de vir à igreja cheia e por 2 vezes aproximadamente ficar impossibilitada de celebrações, as pessoas chegarem aqui não poder entrar na igreja, não podermos celebrar porque tínhamos que secar a igreja, limpar a igreja. Então, junto com o COPAI, o CPP, os diáconos, as pastorais,
apesar de estarmos no meio da pandemia, iniciando a pandemia, com a graça de Deus, a providência divina, nós iniciamos essa reforma, concluindo praticamente agora em outubro de 2022. Celebramos a festividade já aqui, na nossa igreja recém-reformada, e no dia 17 de novembro, uma quinta-feira do ano passado, recebi uma mensagem de Dom Alberto informando que a nossa paróquia seria levada a Santuário Arquidiocesano. E não só a nossa paróquia, como foi proposta de Dom Alberto, cada paróquia das regiões episcopais, que hoje são oito regiões episcopais. Então, cada região vai ter um santuário arquidiocesano. E aqui, não só por conta do templo reformado, mas gera interesse de Dom Alberto que a nossa paróquia fosse um lugar de peregrinação, de visitação para as pessoas que em grande número passam aqui pela frente da paróquia. Há uma confluência de pessoas aqui na praça, Princesa Isabel, muitos atravessam para os restaurantes ribeirinhos. Sim, verdade. E é interesse da igreja de Dom Alberto e nosso interesse hoje também alcançar essas pessoas, evangelizá-las. E ainda estamos estudando, se preparando para futuramente fazermos trabalhos missionários aí na praça, levando a palavra, fazendo convite a essas pessoas que passam por aqui e possam encontrar aqui também um lugar de visitação, de oração. E além da questão da reforma, da missão, expandir a devoção, né, para que possa crescer essa devoção também do nosso padroeiro São Judas Tadeu. Certamente essa devoção já é muito forte aqui, né, nessa região da Condo. Sim. E agora com essa elevação à categoria de santuário, né, vai se expandir cada vez mais, né, outras realidades de nossa arquidiocese. Bom, padre, eu quero agradecer de coração a sua acolhida aqui na sua paróquia novamente. Será certamente uma grande honra para nós estarmos ao longo desse nosso programa mostrando mais uma vez, né, as realidades pastorais, atividades e essa suntuosidade de igreja, né, aqui na São Judas Tadeu. Né, certamente ficamos muito felizes de estar aqui com o senhor. Que Deus abençoe o seu ministério e conte conosco. Obrigado, a gente agradece a Fundação Nazaré pela presença, por esse apoio de estar também divulgando nossos trabalhos pastorais, que sem dúvida vai ser importante também, né, para a visitação de novas pessoas. A gente espera vocês também nos visitarem brevemente. Agora nós temos duas missas todos os dias, todo dia 7 horas, e segunda e quinta 18 horas, terça, sexta, sábado e domingo 19 horas. Para você ter mais informações a respeito da programação aqui da paróquia São Judas Tadeu, é só você acessar as redes sociais, está aparecendo para você aí na sua tela. Lá você vai ter todas as informações de horários de missas, confissões e também você fazer a sua peregrinação até aqui a paróquia de São Judas Tadeu. Bom, padre, nosso programa está só começando, tem muita coisa boa para a gente mostrar ainda aqui na paróquia e vocês aí de casa são os nossos convidados especiais. Vamos com a gente! Um dos movimentos muito fortes em nossa Arquidiocese de Belém, que também tem uma importância muito grande na vida de oração de todo o povo de Deus, é o movimento da Legião de Maria. E aqui na paróquia São Judas Tadeu também não é diferente, tem uma presença muito significativa e importante na vida paroquial. Para contar um pouquinho sobre a realidade, né, dessa pastoral maravilhosa, desse movimento maravilhoso que é a Legião de Maria, eu vou conversar agora com a Dona Flora. Dona Flora, seja muito bem-vinda ao nosso programa Comunidade Viva. Então, conta pra gente, o pessoal de casa, como é que é, né? O que é, na verdade, a Legião de Maria? Para quem não conhece a Legião de Maria, está assistindo o programa, quer conhecer, o que é, então, a Legião de Maria? Legião de Maria é um movimento de senhoras, senhores, jovens, né, que nós nos reunimos uma vez por semana,
tem vários conselhos, onde aqui na hoje Santuário São Judas Tadeu tem a cúria, o conselho maior. Dessa cúria tem os presídios, né, que as palavras todas em latim, né? Sim, sim. Os presídios, que no caso, para as pessoas que não sabem, é os grupos que a gente se reúne uma vez por semana. Aqui na paróquia é quinta e sexta. Nós nos reunimos também na comunidade Nossa Senhora das Graças, às segunda-feira, às 16 horas. E no segundo sábado de cada mês, nós viemos para a reunião do conselho maior aqui na paróquia, que é a cúria. Mas a Legião de Maria, ela tem Pará, Amapá. Nós movimentamos Pará, Amapá. Nós temos o Senatus, que fica na Gentil Bentecu, né, que é o nosso conselho maior aqui em Belém do Pará. Entendi. Que no primeiro domingo de cada mês, nós da cúria vamos para a reunião lá no Senatus. Entendi. Então, basicamente, é um grupo, né, de senhoras, senhores, jovens, de oração, né? Um grupo que se dedica à vida de oração, rezar nas intenções da paróquia, nas intenções da igreja, né? E aqui são mais ou menos quantas pessoas que estão presentes no grupo da Legião de Maria, aqui de São Judas? É uns 25, 28, 30, porque tem os faltosos, né? Ah, sim, sim. Mas aí a gente vai, como hoje eu convoquei elas, infelizmente choveu, mas sempre elas vêm. Entendi. E o nosso trabalho, durante a reunião na semana, a gente vem, expõe o trabalho que já foi feito a semana passada, que nós saímos para fazer visita de 2 a 2, né, de dupla. Entendi. Então a gente visita doentes, idosos, familiares que têm problemas também. Né? Uhum. Nós rezamos pelos doentes, pelos idosos, pelos jovens. As nossas orações são em gerais. Entendi. A igreja, o clero. Entendi. Pelas vocações pelas também. Pelas vocações também. Importante, né? Rezar pelo Muito seminário. Muito importante rezar pelo seminário, né? Bom, dona Flora, então conta pra gente, agora que nós temos aqui, estamos visitando aqui a paróquia São Judas pela segunda vez, né? E aí após agora essa elevação de santuário, Santuário de São Judas Tadeu, conta pra gente como é que é pra senhora, né, que já tem aí uma longa caminhada de igreja, né, acompanhar esse passo a passo da paróquia, esse crescimento da paróquia, agora antes, né, como paróquia, comunidade pequena, depois agora santuário arquidiocesano, como é que é pra senhora? Eu frequento aqui há 31 anos. Eu lembro que era pequenininha aqui a igreja de São Judas Tadeu, a paróquia, né? Em 1991, eu comecei a caminhar aqui. E com o tempo foi passando, eu conheci o movimento Legião de Maria. Eu só participava das missas. Aí, conhecendo o movimento Legião de Maria, eu já fui fazer parte da Legião de Maria. Aí fui me engajando. Né? Olha só que maravilha. Porque a Legião de Maria, os seus membros, também eles podem fazer parte da catequese, onde eu já fui catequista aqui, né? Pode fazer, trabalhar em outras pastorais, que são várias pastorais que tem aqui. E eu fui vendo a elevação aqui da paróquia. Para mim foi uma surpresa, para todos nós aqui da comunidade, quando o padre anunciou que a paróquia de São Judas Tadeu ia ser elevada a santuário de São Judas Tadeu. Então todo mundo procurou trabalhar, nós trabalhamos, se unimos nessa força maior para construir, para elevar cada vez mais, deixar essa beleza que está. Né? Que maravilha. Para que era quando eu vim, quando eu cheguei aqui, hoje ela está linda, ela está linda. Com certeza, é fruto do trabalho de todo o povo de Deus dessa paróquia, né? O mérito é todo de vocês, né? Então, nossa, parabéns, mesmo. Que Deus abençoe a senhora, dona Flora, muito obrigado pela sua partilha aqui no nosso programa Comunidade Viva, leve o nosso abraço a todos os membros da Legião de Maria, né? E rezem por nós, rezem pela Fundação Nazaré, rezem pelo Seminário São Pio X, rezem pelas vocações, rezem pela igreja, continuem essa missão bonita de oração, né, que vocês têm, que é uma vocação muito bonita desse movimento. Que Deus abençoe, viu? Amém. É o nosso programa Comunidade Viva, hoje aqui na paróquia São Judas Tadeu, Santuário Arquidiocesano, trazendo todas as informações e belezas para você.
Programa Comunidade Viva no Ar aqui na sua rede Nazaré, comigo, o seminarista Alberto Cardoso. E hoje nossa equipe desembarcando aqui na paróquia de São Judas Tadeu, trazendo um pouquinho das realidades das pastorais, dos grupos e movimentos dessa porção do povo de Deus aqui no bairro da Côndor, em Belém. A gente agradece ao padre Rafael pela acolhida fraterna, também as pastorais, os grupos, movimentos dessa paróquia, desse santuário arquidiocesano que tem partilhado um pouquinho da sua vida, um pouquinho das suas atividades conosco, que Deus abençoe e frutifique cada vez mais as pastorais e grupos aqui da paróquia de São Judas. A gente vai fazer uma pequena pausa com o nosso apoio cultural, você fica com a gente que eu volto já já, não sai daí que é rapidinho. Evangelizar a juventude é também missão da igreja, é tarefa da igreja. E aqui na paróquia de São Judas também existe esse trabalho evangelizador voltado para a juventude. Eu vou conversar agora com o Tiago. Tiago, que faz parte do grupo de jovens aqui da paróquia. Bom, Tiago, conta então para a gente, para o pessoal de casa, um pouquinho daquilo que é as atividades, a vida, aquilo que a paróquia promove voltado especialmente para a juventude. Bom, a gente trabalha durante o ano todo com a juventude da paróquia, com a juventude da comunidade geral, com várias atividades. Temos a Paixão de Cristo, que é o nosso pontapé inicial mesmo do ano, que é o nosso projeto maior aqui dentro da paróquia. Estamos realizando os ensaios da Paixão de Cristo diários, de segunda a sexta, exceto na quinta-feira, que ocorre a adoração da juventude, que esse ano é uma novidade para nós daqui da paróquia. Como é que é para você, que é jovem, né, que faz parte do grupo de jovens aqui da paróquia, que tem aí a sua juventude, tem aí as suas atividades fora da paróquia também, como é que é para você participar do grupo de jovens aqui da paróquia de São Judas Tadeu? Como é que é para você também colaborar ali com, né, a Paixão de Cristo e outras atividades promovidas aqui pela paróquia? Bom, para mim é uma alegria muito grande estar participando do grupo de jovens daqui da paróquia. Foi graças a uns amigos que me convidaram para participar da Paixão de Cristo. E de lá em diante a gente só vem crescendo dentro da paróquia como jovem. E hoje em dia sou coordenador do grupo Renascer, que é o grupo jovem daqui da paróquia, e responsável pela Paixão de Cristo também. Só que maravilha. Então eu queria que você também deixasse um recado para a nossa juventude, né, de nossa arquidiocese, pessoal que mora aqui ao redor da paróquia, talvez gente que não conhece a programação, gente que ainda precisa dar esse passo, né, para rumo ao Nosso Senhor, para de fato comungar da espiritualidade paroquial. Então eu queria que você deixasse seu convite também, a sua mensagem aos nossos jovens que estão nos acompanhando, para que possam também participar das programações aqui da paróquia. Bom, em nome do Santuário de São Judas Tadeu, venho fazer o convite a todos que estão nos assistindo para vir conhecer o nosso trabalho, o trabalho da juventude daqui da paróquia de São Judas Tadeu. A gente sempre está de portas abertas para receber todos os jovens, sejam eles de paróquias próximas, de paróquias distantes. Toda quinta-feira a gente tem um momento de louvor e adoração voltada para a juventude aqui no santuário. Então, desde já, a gente deixa o convite para toda a juventude da Arquidiocese estar vindo conhecer o nosso santuário e estar vindo participar de desfrutar um pouco do nosso trabalho. É sempre nas quintas-feiras, qual horário? Sempre nas quintas-feiras, às 19h30, dentro do santuário. Entendi, né? Então você é o nosso convidado para participar também aqui da programação, né, voltada para a juventude, você jovem, você também que, né, tem um filho, uma filha, neto, quer convidar também para participar aqui da paróquia São Judas, traga ele na quinta-feira, 19h30, que vai ter muita coisa boa para experimentar aqui, não é isso, Tiago? Com toda certeza, estaremos esperando por todos vocês. Ótimo, muito bem, muito obrigado pela sua participação aqui no nosso programa. Hoje, nosso programa Comunidade Viva, hoje aqui no Santuário Arquidiocesano de São Judas Tadeu. Thank you.
E o nosso programa Comunidade Viva continua aqui na paróquia de São Judas Tadeu, aqui no bairro da Côndor, em Belém. E desde quando a nossa equipe desembarcou aqui na paróquia, a gente tem recebido uma assessoria fundamental, né? Diria até de muita importância, para que a gente pudesse de fato efetivar essa matéria, né? Ajudando a gente a encontrar aqui os entrevistados, preparando eles também. É claro, eu estou falando da Pastoral de Comunicação aqui da Paróquia de São Judas Tadeu, representadas aqui por essas duas moças, né? A Heloísa e a Bia, né? Que estão junto com a gente aqui, acompanhando a nossa equipe. A gente vai conversar um pouquinho com as duas. Deixa eu conversar primeiro com a Bia, né, Bia? Uhum. Bia, conta pra gente um pouquinho das atividades que a PASCOM desenvolve aqui na Paróquia de São Judas Tadeu. Quantos membros vocês são e quais são, né, as atividades principais que vocês, né, atuam aqui na paróquia? Bom, a PASCOM, ela começou em 2020, né? Nós éramos 5 jovens, mas hoje em dia nós contamos com 16 jovens e a gente cobre a maior parte dos eventos da paróquia, né? As missas, solenidades, eventos das pastorais, né? Quando tem. E a gente tenta... A gente se esforça bastante para entregar vários conteúdos nas redes sociais, entregar vídeos, fotos de qualidade. E graças a Deus a gente conta com uma equipe hoje em dia grande e dedicada. Quantos membros? 16. A gente que trabalha com comunicação, a gente sabe que são várias as realidades, várias as situações que a gente enfrenta para, de fato, entregar um produto de qualidade para o nosso público. Né? A gente vê ali a arte, a foto bonitinha, né? Bem editada, bem feita, mas aí a gente não sabe também do trabalho que tem uma equipe por trás ali editando, né? Trabalhando, dando duro para, de fato, oferecer o melhor para você, né? Que acompanha todas as artes, publicações que estão aí do outro lado da tela. Né? Eu vou conversar com a Elô. Né, que faz parte aqui da PASCOM. Elô, conta um pouquinho pra gente quais são as principais dificuldades, né, que vocês, como membros da PASCOM, encontram, né, no trabalho pastoral que vocês desenvolvem aqui na paróquia. Atualmente, a PASCOM da paróquia sofre com a limitação dos recursos. Os celulares a gente usa para transmissão, na maioria das vezes, dos agentes, a gente usa dos agentes para transmitir. E isso acaba tendo uma limitação em passar essa evangelização através das redes sociais. Precisamos de recursos para a pastoral para ficar nos próximos anos, como câmera, celular e os notebooks para editarmos fotos e ser mais acessível para a comunidade. Além disso, por mais que a gente seja uma pastoral grande, entre aspas, né, considerados as pascons de outras pastorais, a gente sofre com a limitação do tempo da juventude, pois a maioria estuda ou trabalha, então isso acaba afetando um pouco. Mas a gente tem um apoio muito grande da paróquia, das outras pastorais e principalmente do pároco, que ajuda bastante a gente aqui nessa pastoral. Isso é muito importante, né? Ter o apoio do sacerdote, ter o apoio do pároco no trabalho evangelizador, né? A gente sabe que as dificuldades são muitas, mas, né, como as pascões de outras paróquias, de outras realidades, nós somos assim. A gente vai, oferece o nosso melhor, se esforça o máximo que a gente pode para, de fato, oferecer para o povo de Deus aquilo que eles merecem, né? Então, parabéns a vocês, né? E também leve o nosso parabéns a todos os membros da PASCOM. Né? Obrigado por essa assessoria que vocês estão dando aqui no nosso programa. Mas o nosso programa não acabou ainda não, viu? A gente vai fazer uma pequena pausa para o nosso apoio cultural. Você fica com a gente. Já tem muita coisa boa para a gente conhecer aqui da Paróquia São Judas. Eu vou para o intervalo e volto já. Não sai daí.
Bom, e uma das realidades de trabalho pastoral aqui da paróquia de São Judas é justamente a assistência pastoral, né, naquilo que é possível, aos ribeirinhos, né? Afinal de contas, a paróquia de São Judas fica localizada bem próximo ao rio, né, bem próximo aqui ao porto, e tem um trabalho pastoral fantástico junto aos ribeirinhos. Eu vou conversar agora com a dona Nazaré Seixas. Dona Nazaré, que vai contar um pouquinho pra gente sobre, né, o trabalho pastoral que é feito da paróquia São Judas. Dona Nazaré, conta então pra gente, né, qual que é a programação que é feita junto aos ribeirinhos, quais são as atividades que vocês costumam desenvolver junto aos nossos irmãos, né, ribeirinhos que moram do outro lado do rio. Nós começamos há 20 anos, tá, com esse nosso projeto. Nós fazemos doações de cestas, brinquedos, enxovar de bebê junto com o grupo Marve. São um grupo de senhoras que vieram aqui para o santuário para nos ajudar. Então, a gente auxilia as famílias ribeirinhas da Ilha Grande, o Cacau, que é a comunidade mais carente, é o Cacau. Entendi. São quantos agentes, mais ou menos, que trabalham, né, nesse projeto, digamos assim, de assistência aos ribeirinhos? 33 pessoas. Só que maravilha. Como é que é para a senhora desenvolver, né, dedicar um pouco da sua vida, do seu tempo, para se dedicar a esses nossos irmãos que precisam tanto da nossa assistência? A gente está vivendo a campanha da fraternidade esse ano, falando justamente sobre fraternidade e fome, né? Então, são irmãos, às vezes, que passam dificuldades financeiras, não têm o que comer. Como é que é para a senhora, né, servir naquilo que é possível a esses nossos irmãos que tanto precisam? Tá, nós trabalhamos fazendo promoções para nós angariarmos fundos para fazer essas cestas básicas. Os enxovais é a mesma coisa, tá? Então, nós fazemos aqui o nosso carro-chefe mesmo, é o Círio Fluvial. Todo ano a paróquia promove esse Círio Fluvial. Aí, com este dinheiro é que a gente faz as cestas básicas para levar para os nossos irmãos necessitados, doentes também. Que maravilha. Bom, muito obrigado então, minha querida, pela sua partilha. Que Deus abençoe. Leve o nosso abraço a todos os outros agentes, as nossas orações também por vocês. E você que quer colaborar também, quer ajudar nesse trabalho, basta você entrar em contato com a paróquia de São Judas Tadeu, né? O endereço está aparecendo para você na sua tela, também as redes sociais da paróquia, para você se informar mais sobre esse projeto bonito que eles desenvolvem aqui na paróquia. O nosso programa Comunidade Viva, hoje aqui na Paróquia Santuário de São Judas Tadeu. As pastorais muito vivas em nossas paróquias, nossas comunidades, né, da nossa igreja local, é a pastoral da catequese, uma pastoral muito importante que trabalha com a evangelização, o ensino, a educação da fé das nossas crianças, jovens, adolescentes. Eu vou começar agora com a Dona Graça. Dona Graça, que é catequista aqui da paróquia São Judas Tadeu. Dona Graça, seja muito bem-vinda. Obrigada. Ao nosso programa Comunidade Viva. Me Obrigada. conte para o pessoal de casa como é que funciona aqui a catequese. A senhora é catequista de que turma? Eu sou da turma da Primeira Eucaristia. E trabalho junto com a Isaura, né? Comecei junto com a dona Isaura aqui. Sim. E hoje nós unimos a turma, porque faltou uma catequista. Então unimos a turma e estamos fazendo todos juntos hoje. Entendi. Né? Como é que é para a senhora, né, sair da sua casa, né, vir lá da sua casa? A senhora que mora no Curialtinga, não é isso? Sim, mora no bairro do Curialtinga, mas vem da catequese aqui na paróquia São Judas na Condo. Do lá de manhã, né? Catequese. Da catequese lá na paróquia Sagrada Família? Sim, de manhã, olha só, tarde que aqui. Como é que é para a senhora, né, sair da sua casa, deixar um pouquinho das suas atividades, para se dedicar um pouquinho às crianças, aos jovens, nesse trabalho tão importante que é a catequese? Bem, eu saio de manhã para lá, né? Aí vou, ainda levo o netinho ainda, que não tem quem fique, né? E para a catequese para as crianças, é tudo maravilhoso, é coisa mais maravilhosa.
a gente está no caminho do Senhor. Maravilha de Deus quando Ele escolhe uma pessoa assim para evangelizar. Eu fui uma dessas escolhidas por Deus. Foi uma escolha dEle mesmo, porque não tenho grande sabedoria, não tenho estudo, né? E Deus me escolheu e está todos os dias aí me animando, me colando a palavra, né? E eu fico muito feliz, eu leio muito. Eu leio em casa e todos os dias eu estou lendo a Bíblia, estou escrevendo, já para o próximo sábado. Aí tem um bocado de coisa que eu faço, depois não, aqui não é assim, aí vou lá de novo, não é assim. E a maior felicidade. Aí fica o serviço de casa sem fazer, que eu passo, eu fico cuidando do meu neto também, uhum. E eu cuido dele, mas lá eu estou escrevendo lá. Então o serviço de casa vai ficando para trás, mas largo tudo lá no sábado e estou aqui, estou lá de manhã, estou de tarde aqui, chego lá em casa de noite, e quando eu chego em casa, eu já pego a Bíblia e já estou de novo, já lendo, já estou escrevendo alguma coisa. Então é maravilhoso demais estar no caminho do Senhor. Que maravilha. É uma maravilha. Nossa Senhora, ensinar os jovens, né? A gente, meu Deus, obrigado por essa escolha, por ter me escolhido para ser catequista. Que é muito bom a gente ensinar os jovens, ensinar as crianças. Importante, né? E adulto é muito importante. Poxa vida, que bom se pelo menos metade dos jovens viesse para a catequese. São poucos ainda, porque se vem todo, Nossa Senhora, é a maior riqueza do mundo. Que é maravilha. A palavra de Deus, é uma maravilha, é maravilhoso demais. Olha, Dona Graça... E eu peço às famílias que mandem seus filhos para a catequese. Sim, importante. Aprender a palavra de Deus é maravilhoso. Tem um futuro feliz. Tudo aponta para ter um futuro feliz quem vive na palavra de Deus. Quem vem aprender sobre a palavra de Deus. Tem tudo para ser feliz. Porque só aprende coisas boas. Hoje nós vamos falando de um monte de virtudes. Fé, falando da fé, sobre as virtudes, né? Então é uma explicação muito bonita para cada um. É uma pena que muitos ainda não dão muito valor, porque começaram mais tarde e ainda ficam rindo, fazendo uma gracinha, né? Mas tem muitos que prestam atenção também, né? Então, eu recomendo os pais que mandem mais cedo, né? Para já conhecer a palavra do Senhor e para eles nunca se afastarem. Que mais a luta da igreja é lutar pelo bem do povo, lutar pela união, pela paz, pela, né, perseverança de todos. E a Dona, né? Graça, ela é, assim, na minha opinião, ela é uma figura representando, assim, tantos catequistas também que deixam as suas atividades de casa para se dedicar à vida de paróquia, para se dedicar às suas crianças, seus adolescentes. Então, Dona Graça, parabéns pelo seu trabalho. Obrigada. Que Deus abençoe sempre mais a sua turma de catequese, a sua missão, a sua vocação de catequista. Muito obrigada. E que possa continuar gerando muitos frutos para a nossa igreja. Amém. Jovens, crianças bem formados, segundo aquilo que é a vontade do Senhor para cada um. Amém. Obrigada. Deus abençoe a senhora, viu? Amém. Muito obrigada. Deus abençoe também. E o nosso programa Comunidade Viva, hoje aqui na Paróquia Santuário de São Judas Tadeu, aqui no bairro da Côndor, em Belém. Depois, então, de conhecermos todas as atividades pastorais, os grupos, movimentos aqui da Paróquia Santuário de São Judas Tadeu, né? Nós já estamos aqui localizados na Capela do Santíssimo, que é um local, né, de oração, um local de profunda meditação, de encontro com o Senhor, onde o paroquiano tem a oportunidade de desfrutar desse ambiente bonito de oração e de profunda reflexão pessoal, que também passou pela reforma, né, teve esse espaço ampliado e ficou, de fato, muito agradável para a oração pessoal de cada um. Né? E é diante de Jesus Eucarístico, na presença de Jesus Eucarístico, que eu me despeço de você, agradecendo
muitíssimo o carinho da sua audiência, o carinho da sua companhia, você que esteve junto conosco, acompanhando, né, esse nosso programa de hoje, as várias pastorais, os grupos, os movimentos. Que Deus abençoe você, a sua família. Para você rever as nossas reportagens, basta você acessar o canal do YouTube de nossa Fundação Nazaré de Comunicação. O endereço está aparecendo para você aí na sua tela. Agradeço de coração a todos os paroquianos da paróquia de São Judas Tadeu, ao padre Rafael, que é o pároco, mais uma vez, muito obrigado. Que Deus abençoe todos vocês e a gente se vê no próximo programa, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente. Tudo de bom. Música.